Conheça o aspirador de pó Turbo Cycle AP36 da Mondial, a solução definitiva para uma limpeza mais rápida e eficiente. Com seus 1.100 watts de potência e motor superpotente, ele garante mais poder de sucção, limpando qualquer superfície com facilidade, proporciona uma sucção eficiente, garantindo uma limpeza rápida e eficaz. A função 2 em 1 permite utilizar o aspirador no modo portátil ou vertical, perfeito para a limpeza de estofados, carros e teclados. O filtro Ciclone é removível e lavável sem a necessidade de sacos coletores. O sistema de dupla filtragem Turbo Cycle mantém os filtros limpos e desobstruídos, aumentando a capacidade de aspiração. O coletor de pó translúcido tem capacidade de 1,3 litros e é fácil de limpar, permitindo visualizar quando está cheio. Com um cabo elétrico de 4 metros, você alcança todos os cantos da sua casa com facilidade. Com porta-fio e porta-acessórios, o AP36 é prático na hora de guardar. Acompanha um bocal multiuso, um bocal para cantos e frestas, e um bocal para estofados, ideal para diferentes tipos de piso, como carpete, tapetes e pisos frios. E vem com 1 ano de garantia, sendo a escolha inteligente de milhões de consumidores.